No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Num mundo que frequentemente despreza, odeia, persegue, rejeita o sagrado, o eterno, é essencial que todos nós fiquemos firmes na herança que temos. Qual é que a herança que temos? Toda a tradição da Igreja. A Santa Missa, certeza. Mas também toda a doutrina que está a transmitir à Igreja. Firmes na tradição. E não temer as adversidades que possam surgir. Não temos de temer tudo isso. Ah, vão a ir contra nós. Sim, é certo. O mundo odeia a Nosso Senhor. O mundo odeia a tradição. Quantas vezes já temos escutado, ah, pronto, isso era os nossos pais, antigamente, mas agora não. O mundo odeia a tradição. E todos nós temos de permanecer fixos nessa tradição, nessa doutrina de Nosso Senhor. Considerar que toda essa tradição, essa doutrina de sempre, está a ligar-nos com quem? Com Nosso Senhor, com os apóstolos, com todos os santos da Igreja. A maneira de rezar. Como é que rezamos? Da mesma maneira que Santo Agostinho estava a rezar. É mesmo incrível? Sim, é mesmo incrível. Temos de guardar, temos de manter tudo isso. O mundo, o modernismo, quer tudo o contrário. Agora vamos mudar. O nosso terço, quando rezamos o terço, estamos a rezar da mesma maneira que rezavam antigamente, nos séculos. Agora vamos mudar o terço, vamos acrescentar isto, vamos mudar isto outro. O modernismo. Fiéis à beleza da tradição da Igreja, os sacramentos, as práticas de piedade fielmente transmitidas. Fidelidade. A por enquanto estão a olhar mal para nós quando estamos a fazer tudo isso. E sim, e vão continuar a olhar mal para nós. Mas nós fixos em Nosso Senhor. É uma âncora sólida à tradição num mundo em mudança. Um mundo que tudo está a mudar. Muda tudo. As modas. Agora isto outro. Não. Nós fixos, enraizados na verdade divina revelada. Temos de lembrar tudo isso. E sim, chegam as perseguições. Aquelas almas que querem permanecer firmes, fiéis. Sim, é uma luta, é uma luta. E temos de lembrar, recordar, que a Igreja enfrentou, superou todas as perseguições ao longo da história. Sim. Já desde o início. Estou a falar ao longo da história. Então vamos até o Antigo Testamento mesmo, que aconteceu Caim e Abel ao longo da história. Caim, o mundo, odeiava as boas obras de Abel e lutou contra ele. Foi contra ele. Os profetas perseguidos. Os profetas, a voz de Deus. O mundo não gostava do que falavam os profetas, então a perseguir os profetas, a matar os profetas. Depois chegou Nosso Senhor, Deus mesmo, a falar o que tinha de falar, a pregar o que tinha de pregar, a verdade, o caminho, a vida das almas. E o mundo não gostou. A isto, nós não estamos à espera disto. Que é isto? E o mundo perseguiu a Nosso Senhor, matou a Nosso Senhor. E depois a Igreja, o mesmo, os mártires, as perseguições. Hoje, a perseguição pode assumir a forma de ridiculizar, de ridiculizar-nos. Discriminar. Ah, pronto, isto é um católico, é isto. E a tentação de ceder às pressões do mundo podem ser grandes, sim. A vergonha, ficar envergonhados diante do mundo. Ah, não vou confessar a Nosso Senhor.
Não. Firmes. Firmes em todo momento. Seguir o exemplo dos mártires. Seguir o exemplo dos santos. Modelos de fidelidade. Fiéis. Santo Atanásio. Excomungado. Como? Santo Atanásio. O defensor da doutrina. 5 vezes excomungado. Rejeitado. Tirado fora. Por quê? Por falar o que tinha de falar. Por defender a doutrina. Por ser fiel a Nosso Senhor. E ele não temiu a perseguição. Estava a sacrificar a sua vida. Como tantos mártires, como tantos santos, héroes da fé, que estão a ensinar-nos a fidelidade, a tradição. Vale a pena. Mesmo que seja sofrimento corporal, mesmo que seja isso. Onde que estão, pergunto, onde que estão agora os santos, os mártires, fiéis a Nosso Senhor, do primeiro século, do segundo, do terceiro, o Senhor Padre estão agora no céu. Confessaram a Nosso Senhor, deram a sua vida por Nosso Senhor, já sejam mártires ou não. Santo Atanásio não foi mártir. Mas agora está no céu. Por quanto tempo, segunda pergunta, estará no céu? O Senhor Padre, toda a eternidade. Agora mesmo, esses santos estão no céu. A felicidade eterna do céu. Quanto tempo que durou a sua vida? 80? 90? Onde que estão agora? Já há imenso tempo. 80 anos a viver por Nosso Senhor. A eternidade inteira. A vivir con Nosso Señor. Héroes da fé, ensina-nos a sermos corajosos, firmes, e não seguir os cánticos do mundo. Adesao a verdade divina. E temos uma grande ajuda. Não é que estamos sozinhos. Não estamos sozinhos. Na perseguição, nas dificuldades, está o Espírito Santo. Deus mesmo. Ele dá-nos a graça que precisamos para permanecer firmes na fé. Não estamos sozinhos nesta batalha, neste combate da fidelidade à tradição. Não estamos sozinhos. Deus está conosco. Deus está conosco. É grande. São grandes estas palavras. E o que Nosso Senhor estava a dizer? Ah, pronto. Vais ser fiéis. Vais lutar. Mas vão rejeitar-vos. Estarão à procura de vós. Mesmo a matar-vos. E estarão a pensar que estão a fazer bem. E é tudo o contrário. Hoje, pronto, as palavras de Nosso Senhor, às vezes, sim, estamos a ver que é isto. É isto que está a acontecer. Como aqueles que querem permanecer fiéis na doutrina de sempre. E eu grito, Santo Atanásio, todos os católicos na altura, eles têm as igrejas. Estava a falar dos arrianos. Nós temos a fé. Onde que estemos? Onde que estemos? Deus está conosco. Estamos aqui, num oratório, uma capelinha pequenina, bonita, mas pequenina. Ah, gostaríamos imenso de estar na Sé. Bom, eu o primeiro. Pronto. Temos de combatir por Nosso Senhor. Fiéis. Fidelidade, fidelidade. O mundo está a batir as nossas portas. Lembremos-nos que estamos unidos à comunhão dos santos. Todos os dias temos de lembrar-nos como é que quero rezar. Como os apóstolos, como os santos de toda a vida. Ou como os modernistas. Temos de fazer-nos essa pergunta. Eu quero rezar como São João da Cruz. Eu quero rezar como... Ai, temos imensos santos espirituais.
místicos. Eu quero assistir a misa de São João Bosco. É a mesma. Eu quero assistir a misa como estava a ser celebrada por São Pio V. Já choveu imenso. É a mesma. Eu quero seguir o catecismo que estava a ensinar São Basílio. É o mesmo de sempre. Permanecer fiéis nisso e não conceder nada, nada ao modernismo. Fidelidade à tradição da Igreja. Chamamento que não devemos ignorar, não temos de temer. Vão perseguir-nos? Sim. E o que acontece desde o momento que o nosso fundador, Monsenhor Lefebvre, falou que é isto. Isto não pode acontecer. E que aconteceu com ele? Pronto. Perseguir aquele que estava a transmitir só o que estava a receber. Pronto. E como tirar as culpas ao carteiro? Ah, por que isto? E o carteiro, pronto, eu estou a transmitir, eu só estou a dar o envelope. A doutrina de sempre. Se querem ir contra, é toda a Igreja, tem de ir contra toda a Igreja. Séculos, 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 contra Nosso Senhor, a fim de contas. Então, fidelidade, neste dia, neste domingo, que Nosso Senhor já está a avisar, vamos a ir, vão lutar os inimigos de Deus contra mim. Mas lembremos as palavras de Nosso Senhor. Eu estarei sempre convosco se somos fiéis. Só se somos fiéis. Eu estarei sempre convosco até a fim dos tempos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.